chegamos ao último dia. Pelo menos hoje não tá chovendo, já tá bem melhor. A água tá parada, vai dar pra pescar bem. Que Deus nos abençoe hoje com bons peixes. Acho que choveu hoje, não chove. O tempo tá melhorando e o vento hoje tá pouco. Tem um pouco ainda, mas tem pouco. Acho que vai dar melhor. Vamos lá, acompanha aí. E aí, Vitor, tem tudo pra dar certo hoje então? Mostra o tempo aí pra galera. Parece que hoje não vai virar chuva não, né? Hoje nem chuva nem vento, se ficar assim tá bom. Vamos lá. Vamos! Primeiro do dia. Calma, não joga isso pra longe. Calma. Quebra não, rapaz. Primeiro do dia. Um naniquinho. Mas não soltava nunca. Ixi. Pegou de um jeito que não vai sair assim. Pegou uma granateia por baixo, uma por cima. Aí, gurizada. Pequenininho. Vai. Aí, ó. Vai. Alguém nós estamos enganando. Se essa água tivesse assim, eu tenho que ir. Tá louco. Agora não é qualquer peixe que bate numa hélice, né? Não. Tem vezes que é todo fica no bar. Ó. Esse é bom. Esse é bom. Eu vi. É bom, é bom. Foi pro pau. Que lapada. Tá aí, tá aí? Tá preso. Relaxa. Relaxa que nós vamos tirar ele. Mas tá no pau. Aqui ele, tá vendo ele? Tá vendo o rabo dele? Ele tá por baixo do pau. Sai. Ah, sai. Tá aqui. Lapa. Lapa. Aí, Deus, tá de vida. Peixe bom. O outro. Peixe bom. Vamos! Pancada, mano. Vamos tirar ele agora, hein? Moço, ele falou bem assim. Ele falou bem assim. Moço, nunca peguei o. Aham. É, a água tá suja, tem que fazer barulho, velho. Levantar o peixe. É, filho, esse dá. Esse já é interessante. Deixa que eu vou aí. Ah, vai. Passa pra lá. Vamos! Boa! Caralho! Essa é a Jet 90. Aí, ó! Ó! Ai, que lindo, velho! Aqui, ó! Cara, ele tava atrás do pau, velho. Tava atrás do pau. Nossa senhora, que saudade! Olha aí, ó. Olha que nave. Calma. Esse aqui é o Tocantins, galera. Guia Vitor Silva aí, ó. Sol saiu. Hã? Sol saiu. O peixe subiu. Ó. Calma. Não arregaça minha mão, não. Ó. Ah, cheiro de peixe. Cheiro de peixe grande, ó. Coisa mais linda. Agora é a hora.
Aí, galera, vamos fazer a soltura desse belo exemplar. 20, 40. Só que belo assim, dá 60, será? 58, É, por aí. É, fez a soltura. Mas é um Faz bagulho. Parte. Mas beleza, não tem problema. A gente ia filmar embaixo da água, mas não tem problema. Vamos pegar outro aí pra fazer de novo. Vamos lá. Aí, ó. Ao primeiro. Ele quebrou a hélice. Hã? Quebrou a hélice. Olha aí, galera. O que que o bicho fez na hélice? Arregaçou. O pau, né? Sim, claro. Não foi o peixe, mas foi o. O toco. Pega outro pra mim, né? Hã? Aí, galera, entrou mais um na hélice. Não é tão grande, mas bateu bonito. Peixe bom. Estamos vendo. Deixa uns 45 aí. 40, quem sabe. Na verdade é um peixe do almoço. Essa é a verdade dele. Garante. Aê! Mais um na hélice. Pode tirar ele, Vitinho. Miojinho. Mais um na hélice aí, gurizada. Tá aí, ó, tá filmado. E esse vai pro almoço. Temos só um, agora é o segundo. Respeitar as matrizes, peixe grande. Comer só peixe de medida aí. Vamos lá, vamos ver se pegamos mais um lá. Olha a mordomia dos piloteiros. Ai, o cliente aqui se lascando debaixo do sol. Um sol pra cada um, e olha os caras lá. Se quiser assim, velho. Fica aí no sol, eu aqui na sombra, tá ligado? E eles vêm em dois, porque um é cego, daí um fica guiando. Um é cego, seu burro, pela da Um é cego e manco. Aleijado e cego. Ele tem duas vagas no mercado, isso aí. Opa, peguei. Ai, tá solto. Perdi. Ah, não, tá. Não tava filmando quando você falou. Olha que bonito esse peixe, cara. Pode tirar. Tá, mas eu fiz de peixe, né? Olha a cor desse peixe. Segura ele na mão verde e tira selfie. É, selfie não, mas eu faço uma filmagem legal com o bicho. O cara não tá vendo nem a capivara até agora. Eu vi duas. Mas ele pegou o peixe duas, passou correndo de novo. Olha, gurizada, segura aí pra poder a cor desse bicho. Que coisa mais linda. Felipe, olha, olha só. Olha o daquele com área azul ali, ó. Debaixo da sombra ali, ó. É nada. Ah, então tá, então. Fica aí brincando com esse peixe aí. Vou mandar pra vida aí, ó. Olha aí, que coisa mais linda. Onde que você falou? Aí na sessão. Povo, meio-dia. Paramos aqui numa. Aqui o lago. E paramos aqui pra fazer um almoço aí, ó. Olha a quantidade de lixo que os filhos da puta vêm aqui e deixam, ó. Vamos ver se eu posso com isso. Bando de porco. Aí o Vitinho já tá ali na. No bem e bom, né? Porque trabalhar que é bom nada, né? Fica dando a desculpa daquele joelho manco dele lá e não faz nada. Já o outro Vitor aí, ó, caprichoso aí, ó. Tudo organizado. Vamos lá, fazer um peixinho. Pegamos dois.
Um maiorzinho, um pouco menor, vai dar pra nós aí tranquilo. E veio também uma carninha aí, vamos fazer. Feito, hoje tá bom, tá dando peixe. Vamos ver se de tarde a gente pega mais uma lapa aí. Valeu. E aí, gurizada, Vitor fazendo limpeza no peixinho aí. Pra gente fazer na grelha aí. Lugarzinho aí, ó. Redinha. Pavadil. Ele ri, mas não fala nada. Aí o Lago de Palmas, Lago de Tocantins. Aí, coisa boa. Tu não fala nada, né? O... Meu Deus, ele nem almoçou, já tá dormindo. Pensa, depois do almoço. Saindo um peixinho na brasa, mais uma vez. Aí, ó, tucunarezinho, rapaz. Peguei dois, né? Tive que pegar dois pra almoçar, porque se dependesse deles ali, não saía não, hein? Aqui pesca, hein? Cara dele. Quis pescar deitado lá, só fez zoeira lá. Botou isca no pau lá e tudo, não pesca nada. Falar nada pra você. Manja nada. Quem me botou pegar aquele tucunaré lá, o 60? Olha lá, tá lá o Vitor lá, o miojo. Mais conhecido como miojo. Ele que colocou lá, não foi esse aqui? Esse aqui não tem nada. Ele deu a dica de botar a hélice, pelo menos, vai. Não. 10%. Foi... Não, o quê? Olha o que me falta mesmo. Beleza? Tomar uma agora aqui, dá uma descansada. Ele já tá bêbado, essa porra. Ó, de tarde lá, ó, tá fino. Deixa eu ver se eu consigo. Tá bom lá fora. Vamos ver se pegamos de tarde um peixe grande. Beleza? Falou, valeu. Aí sim, né? Aí sim. Faz meu pedaço, bota no prato aí pra mim, olha. Vai. Você tá muito... Não, tá pouco ele. Tá bom, desgraçado. Se tu tivesse aleijado, que eu tava cuidando de tu, miserável. Bom, hein? Ah, tu quer? Mesmo? Vou fazer pra você aqui. Pronto, tá bom, já chega. Ah, gosta da mão. Não, espera aqui. Já chega, moço. Daqui. Faz direito, tem peixe pra caramba aí. Se quiser, eu vou ali e pego outro. Hein, já rapidinho. Chega. Tá mexendo com mergulho agora? Vamos falar aí. Ô, vidinha pra 100 anos, hein? Meu Deus do céu. Que porra de música é essa, 02? Não, né? Tá de brincadeira, né? Não tem música de homem lá de onde tu vem? Tem, pô. Olha aí, pai. Hoje saiu mais um. Uma assadinha aí, ó. Olha o muleteiro aí, ó. Sustentar esse cara no peixe aí, nós estamos mortos. Deus, o que é que ajudaria pra tu? É depois nós que não fala nada, fala errado. Judiaria? Judiaria. Talvez dá pra entender um trem desse. Peguei. Não é grande, não. Ai, mas é bom. Vamos. Tô ansioso pelo grande. Vou pegar na linha. Boa. Pena que não é um monster. E galera, saiu um pequeno no lugar dos grandes, mas tá bom.
Pena que sangrou aí, ó. Foi. Ai, pai. Liga a câmera. Que isso? Moço! Que lata! Que tomada de linha foi essa? Tu filmou isso, Vitor? Isso não é tucunaré, cara. Mil! Limpa, levanta aí! Vira pra mim, vira pra mim. Aê! Que lapa, moço! Ô! Eu achei que não era tucunaré, cara. Tu viu a tomada? Eu acho que era dois, que o primeiro pegou e cutucou de novo. Rapaz! E a cara do gato! Não, os caras é toco! Tá num pau, cara. Ah. Dá a linha aqui. Dá a linha. Dá a linha aqui pra comprar aí. Ei, desgraceiro, o peixe saiu, velho. Quieto. Tô falando. Aperta o botão aqui. Cara, ele foi pra baixo e não conseguia segurar. Ah, não. Ó, estourou, velho. Não tava segurando. Não segurei. Estourou no líder, velho. Não acredito, velho. Peixão, velho. Era um 65, tranquilo. Era, cara, eu nem uma vez foi puxado desse jeito. Pô, ele afundou, cara, e não subiu. Achei que era pau, achei que era um toco. Tem outro CLG aí, não tem? Tem, mas não por isso, né? Que cabulou agora. Caralho. Volta aí e dá uma cuspida assim, só pra ele se ver, vai. Caralho. Tem água mais, né? Tem uma tia cheia. Dá um pedaço. É doido, viado. Tá com raiva de mim, é? Como é que estourou o líder, cara? Estourou no pau, né? Estoura Ele tava parado o tempo todo, filho. Ele não puxou, ele deu só arrancar depois que ele estourou. Cara, eu na verdade não forcei. Já ia descer aqui já. Não tava forçando. Não, eu não forcei, porque eu podia ter arrastado ele mais, mas eu não quis forçar pra não perder o peixe. Aí ele afundou e eu deixei ele brigar, né? Bora, amarra de novo aí, pau na marca e você vai pegar outro. Acho que era dois peixes, que o primeiro pegou na isca. Eu também acho que o primeiro não pegou é. E... O primeiro tá tremendo, gente. O psicológico dele tá abalado. Ô, cara, fiquei chateado agora, cara. É o maior peixe da minha vida de tucunaré, com certeza. A cara dele. O primeiro pegou e puxou flexão, tem. E ele arremessou no mesmo lugar e pegou de novo. Eu já ia descer, velho, se não tivesse pegado. Eu já ia falar pra você. Eu já ia descer. Ah, sim. Eu já não tivesse estourado, né? Se não tivesse estourado. Eu ia dizer. Eu já ia falar, eu nem estiquei a linha, não, sabe? Tipo assim, ó. Só pra ver se ele tava. Trisquei pra ver se ele tava, ele não mexeu, velho. Ele não mexeu, falei, não, o peixe foi embora. Galera, perdi com certeza o maior tucunaré até hoje. Sempre assim, galera, sempre perde o maior. Ô, vai dizer, era mais de 60, era um 65, tranquilo, era muito grande. Pô, cara, e eu insisti em trazer líder 042 pra essa pescaria, agora eu tô arrependido. É que eu também não pensei assim, não, embaixo tem pau. Na hora eu pensei, ah, ele tá no limpo, vai ser tranquilo, não vou nem forçar. Você não tirava esse peixe se você forçasse, sabia? Cara... Não mexe não, deixa ele. Eu vou sair com essa isca na boca agora, sai de lá. Bom, eu filmei, né, cara? Eu filmei a briga, mas com certeza era peixe de 40, de 65. De 42 por aí, era. Bom, vocês viram, né? Essa isca é o demônio, essa saveira. Pega muito peixe. Estourar o líder assim. Ah, botou no pau, né? Ei, só vem assim, ó. Só senti assim, ó. Ele não mexeu hora nenhuma, velho. Aí, tipo assim, eu virei pra falar com o miojo, ele estourou ali. Pega num pau, do jeito que pega. Que pancada, meu irmão. Quando eu vi ele tomando aquela linhada ali, eu falei, fi,
É os bujões de gás que eu tô falando. Aí, meu povo, estamos voltando. Acabou a expedição Tocantins 2018. Foram 4 dias, 2 dias lá no Canabrava e 2 dias aqui em Porto Nacional. E tivemos a infelicidade de pegar uma grande chuva uns 2 dias antes da pescaria, que atrapalhou bastante. Nós não pegamos muita chuva, pegamos dias bons. Mas o problema é que choveu muito antes, alterou muito os níveis do rio e do lago. E aí acabou alterando muito a pescaria. Mas hoje fizemos uma pescaria boa, bastante peixe grande, peixe bom, perdi peixe bom, peguei peixe bom, tivemos ação. Então já valeu aí toda a pescaria. Valeu!